pessoal, eu sou a Thay e eu tô aqui no evento da BSOG, né, com os meninos que acabaram de participar do campeonato. E eu vou perguntar agora pro Rap o que vocês acharam do campeonato em si. Acho que vou falar por todo mundo aqui, não sei se alguém mais quer falar, mas o evento em si foi, pô, não tem nem o que falar, foi show, enorme. Tipo, houve alguns problemas, claro, mas eles deram muita atenção pro COD, isso foi muito bom. Em si o evento foi, tipo, show de bola. Não tem muito o que reclamar, não. Parabéns ao Teco aí, pessoal. A gente pode ter certeza que a gente não teve muito tempo pra treinar junto, só que a gente acabou ficando em quarto na SWC, que era o objetivo de todo mundo, e a Open não deu pra gente terminar, só que a gente ia com tudo também. A gente perdeu realmente por detalhe. Foi um round no SND, 3-2 nos dois modos, a gente chegou muito perto. Isso, erros que só com o tempo atrapalham, mas eu tenho certeza que aqui é o lugar onde eu quero estar e é o lugar onde eu tenho certeza que a gente vai dar a volta por cima. É isso que eu queria falar pra vocês, que pra quem torce, eu tenho certeza que eu vou ainda dar alegria pra vocês. É isso aí. Falar pra quem curte o MIB mesmo, curte acompanhar, sei, mas sério, não parem de torcer nunca. A gente gosta muito desse apoio que vocês dão. Podem esperar aí que um dia vai chegar ainda, tá? Vocês treinaram bastante pra chegarem aqui, como foi? Cara, sério, a gente treinou muito, muito mesmo. Tipo, deixamos de fazer muita coisa assim na nossa vida pessoal pra estar treinando. Mas, infelizmente não deu, mas falta de treino não foi, eu acho. Lógico, teve pouco tempo, mas teve bastante treino nesse tempo. Teve muito esforço mesmo. Acabou que vocês pegaram o SOF, que foi um grande time, empataram em mapas e acabaram perdendo no Search, mas que vocês se empenharam bastante, treinaram o máximo que puderam. E vocês têm algum recado para deixar para as próximas LANs, assim, em breve? Aqui, próxima LANs aí, a gente vai estar tá vindo com certeza muito mais forte, muito mais preparado do que essa. E garanto que as próximas a gente vai sempre estar na final e sempre buscando ganhar, como buscamos essa não deu, infelizmente, mas nas próximas a gente vai ganhar, prometo pra vocês que torcem. A gente pretende, não sei, manter o roster e a próxima ela provavelmente, com certeza, na verdade, vai estar mil vezes mais preparado, tem o time bem mais estrosado. Acho que é isso aí, fiquem ligados aí, acompanhem sempre, que isso é muito bom. Sério, a gente agradece demais. Cabeça erguida, porque vocês jogaram muito, estão de parabéns e valeu. Valeu, gente. Até a próxima.